galera. Falando lá, ó. Onde tá ali, ó? Transatlântico na frente. Galera, frente.
Só falta passar o... agora o... Eita, ali... Porra! As tartarugas... Ó, galera, esse moleque, o negócio tá bem embaraçado. Ó. Bateu nozinha na ponta, lacinha na ponta. Aí, galera. Se liga aí como é que tá amarrado ali, que ele soltou ali. Ah, não existe mais, velho. Ah, vai passando então, aqui, eu tô falando com o corpo rolando pra cima. Pra não queimar, rema pra trás. Pra trás. Rema pra trás. Vai. Vou tentar alinhar de novo. Rema pra trás. Rema pra trás. Aí, agora pra frente. Pra frente. Não, não, ainda não. Isso que eu faço aqui, aí para de rimar. Vamos lá. Atenção. Prepara. Vai, cadê? Vai.